Bibang Manek, Bibang Nakon Ho Graça, Mamalo, telespectadores do GMTV no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. A moto que fala Rojal, amo Venâncio da Costa Pereira e o programa Raburas Vida Espiritual, vai episódio 416. E a Bibang Dané, e da cara concentra para tema importante da Nebema e da cara reflete a moto, colhe com Nebá 12 de novembro. 1991, experiências de jovem ser na Bema Foan Bamate e tempo na Ba, na Bema que concentra o tema importante da de transfer remoto nesse povo. Liliu Baimi, veterano, Manaclo Sansira, com a fine liberdade nian. E a 12 de novembro, Tinantinan, liturgicamente a igreja celebra a festa Martírium São Josafat nian. Nia, mais a família ortodoxa ida, e nia, depois de ensino do sacramento do batismo, sai em católica, e nia tamo ordem São Basílio, nia. E sai bispo e mate hans mártir. E ia zona Europa Oriental na vá, e a zona Polônia nia na vá, ca Polândia nia na vá. E tempo ainda né, a Bíblia ainda né, e da regata Evangelho, e a festa, a liturgia, São Josafat nia loro, martírio São Josafat nia, colia com a relação íntima entre Jesus e Aman Maromak. O Evangelho da Cultura Meita canta Jesus, mãe mora de mundo, e a missão especial ida, a do Halutuir e Aman minha vontade. E não é a do concentra, soi e mototo, ne bema que a carácter fia e rania. E reneba, nia tem que husik nia an, a tu é uma sente nia presença, intimidade entre Jesus e Aman Maromak, e Aman Rastik. E intimidade também, Lori ba espiritualidade jovens, maneclosan fetoran timoruan sirenian. E o Evangelho de hoje, que lê quando o ensama que Jesus, dehan katek nia maromak ni oan, nia mai tamba domin, ni relação entre nia, ho ni aman tamba domin, e ni hakar foni an, atu soi em hototu, li liu serrebema tau fiar ihane. Então hoje, ita celebra a festa, 12 de novembro, nebem acontece, e a tina lubuk bote de liu ba, tina ronulu resin liu ba. 1991. E tem tema que eu com a fina liberdade. Né? Jovens para foan, saem nessa fina. Balo se jovem lá, 12 anos, 14 anos. Balo SMP, balo SMA, balo universidade. Se essa fina liberdade, vai ter povo no Beitania Rai. Colher com a martírio, colher com o patriotismo, colher com a vida nessa herói, nessa heroína. Jovens ser na bem nessa fine ba liberdade ten ia rain pedaço da ilha Timor Leste né sira manifestaciona e sira bem mate 12 de novembro lá os mais o grupo que coa ainda vei sira bara mais os background ca fundo a boa sira husi udite husi apudete husi fortelin husi trabalhista husi background político e oi ne oan mate 12 de novembro também né e te celebra a festa 12 de novembro e te tem orgulho ida que te que na marcamos nacionalismo, marcamos união, marcamos liberdade de interior povo iranian manifestar os jovens sira maneclosan fetorain fetoran asuain lorico asuain timornia oan furak teptebs sirania mate sirania ram na facar e cemitério. Nós vemos agora saia nesse monumento 12 de novembro e de ver, revela na fata em patriotismo jovem sirania e te tem ralo, e te tem ralo sentimento e de espiritual. Ser orgulho, orgulhoso como timorense, ser orgulho e orgulhosos como cristão católica. Fura que te pebes, 12 de novembro, será rua Santa Missa e Remotael. E amo bispo Dom Alberto Ricardo, Hanessan. Paro com o Montaiel, nem mais aman para 12 de novembro, embora nem mate de ano. Mas bem, nem clamar, nem espírito, nem sanqueiras mãos, Santo Josafat, na bem, bispo mártir, Dom Alberto Ricardo, sai aman ba, labaric jovens, mane clossan fetorá ansira. Rússia quer esse acontecimento, Sebastião, dia 28 de outubro, só 12 de novembro, depois de 12 de novembro, amo Alberto Ricardo da Silva, depois tu irmã sai bispo, nia aman para 12 de novembro. Oi, Itacarac, a tu agradecemos, ba amo Dom Alberto Ricardo da Silva. Nebemos sempre for coragem para jovens, Sira. Nebemos sempre cuida esperança e as jovens são nefuan. Nebemos sempre for espírito nacionalismo, patriotismo, ba itania mana clossan fetoran, Sira. Oi, agora, Ita reflete.
jovens, mas não é que lá está tempo agora, né? E meu patriotismo em Rimina B, e meu nacionalismo em Rimina B, e meu coragem em Rimina B, e meu domínio da Igreja Católica em Rimina B, e meu domínio da Rai Timor em Rimina B, e meu domínio da Rai Luli Kirana em Rimina B, e meu domínio da Imininha, povo que é Mukit em Rimina B. E me tem que sair voz profética para o mundo de agora, para a Igreja de agora, para Timor de agora, para a sociedade tomorense de agora. Ulu, Igreja é minha voz profética. E jovem o anseio da matéria nessa fina da liberdade manifesta voz profética. Igreja nian, Rai Timor nian, povo iranian, o se sira nefuan, o se sira nessara an. Quase, quase é uma bala de rencate sira mateveik. Mas vê, sira nia mate, los mateveik. Mate a tu povo de reta liberdade. Mate a tu Igreja de continuar a fazer minha missionação, martírio. Mate a tu liberta a emoção e tal, não houve dúvidas nem lara. E te sai orgulho, mas te nem orgulho, e te sai pessoa orgulhosa, orgulhosa de ter encontrado, que te, e te prática na fatem, virtudes teológicas da Igreja Católica de Norimbeita. Ser mais pessoas, ser mais jovens, na vema que a fé. Fé para Cristo e da na vê, mas mores no mundo, né? Fé para o cristianismo da Nabé, mas glória maíta, nova re-evangelização, nova re-civilização. Jovens irá o rinlor e a responsabilidade vai da Nabé. Responsabilidade vai a tu re-evangeliza fale povo, a tu re-civiliza fale povo. Ronuné, ita baseia na Fátima, ser na Nabé, mas mate, 1991, 12 de novembro. E está no infilo fale, sira. Bela de Hancata, re-evangeliza Rai Timor, Rossira Niran. Sira, re-civiliza Rai Timor, Rossira Niran. Coragem, Rossira Niran. Espírito patriotismo, Niran. Rossira Niran. Espírito nacionalismo, Niran. Raunia, mão alien, inan fetan sira. Itahatene, inan aman hira maclateros, depois de ser Niran ou ansira lacon. Inan aman hira mala stress, la dúvida, lacon esperança. Sira barak mos mata tantion. Mas sira barak até agora seiteiro. Justiça, nunca moço, mas veio a fiar cata. Se a veira lehan asne va, se a sempre a rohan da et mai. E te ser na vema peregrino na fati, que peregrina na fati em mundo idane. 12 de novembro, e te levele celebra deita, anesta um ato político, uma manifestação política. Lá, 12 de novembro, e te tem que radar. Política divina nian, ou política humana nian, a soro malo. Que maromak nunca russi nem povo messa. Maromak e a minha política divina é sempre a cara salva toda a humanidade, lhe humanidade na vema que ser sentido, ser vivido e a povo timor e nem mores. Humanidade timorense, humanidade católica timorense. E tenho orgulho, a nestema timoru na vema católica, e a nestema timoru na vema fiaruni ensinamento da Igreja Católica. Procissão de ser rala os igrejas de Motayer, do cemitério de Santa Cruz, procissão da libertação. Processão não é uma cara, mas é uma dimensão nova. A torre é o mundo que tem ita e direito, ita e minha dignidade, ita nessa ema, ita nessa povo, ita que aquilo é o mundo, ita que é liberdade. Ora, pergunta-se-me aí também que não é. Liberdade é ita luta, ita buca, ita reta antiga, né? Ita sente até agora, neste momento, que é. Que está a liberdade, né? Mas se ela sai fino e vai, agora a liberdade é violada. Agora a liberdade é discriminada. E tem que refletir. A de Tânia Mores, a bela de sai celebrações, né? Mas num guranga trancado, o projeto é oi. É uma bala, aproveita e fale. Ralo celebrações, ralo comemorações, a tu reta lucro, a tu reta percentagem. O se projeto se celebra, se ralo e aí Tânia Mores nesse povo. E tem crítico e tu, e tem que e aí tua reflexão então é bem profunda a tu e tal a bela berbahagia de a despendirita anda que matian or online. Nós não podemos viver uma vida com mentalidade somos felizes em cima do sofrimento e sangue dos outros. Catagnita comete erro, catita comete pecado. E da uso graças da lei hania a tu ita haxolog e a celebração da oi, mas desafia ita. Catag ita nemores la remata de 12 de novembro. Ita nemores tem que praticar na fatem fé, esperança e caridade. Lili bem-me, maneclosa no fetorância. Desejo bem-me uma boa celebração de 12 de novembro. Viva Timor-Leste, viva jovens Lorico Assuan, viva Materesto Sirehoto. Nem maroma que nem bem-me, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo.